Seja bem-vindo ao Mestre MX e mais uma vez eu acompanharei sua aventura aqui em Terraria Fargus Mod Eternity Mode. E beleza, pessoal, no último episódio nós derrotamos o Moonlord e agora, meus amigos, nós estamos meio que na reta final do Fargus, porque não falta muita coisa de boss, só falta o Erdanus, o Abomination e o Mutante. Nós temos os campeões, né? São 9 campeões, 8 campeões antes do Erdanus, né? E é o seguinte, pessoal. Bom, a partir de agora nós liberamos uma coisa muito importante para nossa jornada, que é o Crucible of the Cosmos, que é esse cara aqui. Que para isso eu preciso fazer um monte de coisa, tipo a Multitask Center, eu preciso fazer esse cara aqui, eu preciso fazer esse, Adamantina Forge já tenho. Eu acho que esse restante de coisas aqui eu já tenho, né? Mas eu preciso fazer esse monte de coisa aqui, que vai levar um tempinho. Ai, ai. Vamos lá, pessoal, porque hoje vai ser longo. Vamos começar, então, com a Multitask Center. Eu preciso do quê? Preciso de mesa e bancada de trabalho, ok? Fácil de fazer. Pera aí. Opa. Vamos lá, primeiro, corrente, eu vou precisar de ter corrente. Vamos lá, mesa. Mesa, cadê? Bancada de trabalho. Serraria. Balde, opa. Balde. Já tenho. Pia. Pia, o que, que eu preciso? Ah, balde com água, ok. Esqueci que tem que ser com água. Não tem problema, eu pego aqui um balde com água. Ah, eu posso teleportar aqui com o Roger of Discord, ok? Balde com água. E pia. Pode ser qualquer pia aqui. Beleza. Vamos lá então, Multitask Center. O que que tá me faltando? Ah, tem que ser pia de madeira. Não pode ser, tem que ser tudo de madeira. Ok, não tem problema, ok. Mesa, tem que ser mesa de madeira normal. Tem que ser um tear. Vamos lá, um balde. Ok, balde vazio. Ok, beleza. E pia de madeira. Agora sim a gente consegue fazer então a multitask. Não consegue porque tá faltando panela, ok, fornalha e bancada de trabalho pesada. Vamos ver se agora a gente consegue fazer uma multitask center. Não, tá faltando uma garrafa, ok, é a última coisa que falta. Garrafa. Beleza, ok, agora vamos ver se a gente consegue já fazer a multitask. Não consegue porque... bancada de trabalho pesado e fornalha, eu já acabei de fazer. Ok, faço de novo. Bancada de trabalho pesado. Ah, tá. Lotou ali o coisa, ok, não tem problema. Não tem problema. Vamos lá, upgrade. Ih, eu tô... ah, tá, beleza, não tem problema. Cadê? Hollow Edge, pode fazer aí alguns. Que já me libera aqui uns espaços. Show. Beleza, agora sim conseguimos fazer então a multitask. Não conseguimos porque falta o quê? A garrafa, ok, a garrafa ficou no inventário também. Finalmente, primeiro crafting, multitask center. Ok. Feito, essa aqui foi. Agora vamos ter que fazer a Elemental Assembler. Vamos lá então pro Elemental Assembler. Que falta Demon Altar, ok. Não tem problema, joga aqui pra dentro. Belezinha. Moinho celeste, ok. Moinho celeste eu consigo craftar. Ok. Assembler. Falta aqui máquina de gelo e fornalha para vidro, ok. Ó, máquina de gelo, cadê gelo? E fornalha para vidro, ok. Vamos lá. Elemental Assembler. Agora nos falta aqui fornalha, Forja do Inferno. Eu tenho aqui em algum lugar. Aqui,
forte de adamantina eu tenho. Vou precisar do inferno. Tá, eu posso ir pro inferno e conseguir uma. Fácil. Mesa do alquimista, eu tenho uma aqui. Porcaria, eu não consigo tirar por quê? Jogo bugado. Aí, boa. Oficina do inventor. Estação de impregnação. Acho que eu tenho ela aqui, né? Não tem ela aqui, então deve estar aqui. Aqui, impregnação. A mesa para tintas eu consigo comprar. Sala de estar eu consigo comprar. Soldador de osso também. Balde com lava e balde de mel também, coisas fáceis. Vamos lá. Arena Shop. Balde de lava, balde de mel. Beleza, são fáceis. Cadê o nosso queridíssimo Builder? Cadê o Builder? Cadê o Builder? Builder, não tá para cá. Cadê o Builder, cara? Será que ele tá lá? Ah, acho que ele tá lá no... Ah, não, tá ali. Cara, muito cego, meu. Cadê? Tá lá, ó. E aí, Builder, beleza? Shopping Changer. Advanced Furniture. É esse aqui, esse aqui. Esse aqui. Acho que eu já tenho todos esses. É da Mel também, não sei se eu tenho. Vou comprar também. E beleza, agora só falta o vendedor de tintas. Que tá... Morto? Não, ele não tá morto. Aonde que a Deviant tá, cara? Não, o vendedor de tintas não tá morto. É, ele tá morto. E aí, Esquilo? Cadê? Me vende um vendedor de tintas aí, por favor. Ou tu só vende NPCs vivos? Pelo jeito, ele só vende NPCs vivos. E filho da mãe, cara. Não gostei de ti. Não, ele vende aqui sim. O Die Trider. Ok, tá aqui. Obrigado. Belezinha, agora com tudo isso aqui, eu acho que eu consigo fazer então o elementão. Falta só a Forja do Inferno, ok? Não tem problema, isso é fácil de conseguir também. É só vir aqui no meu colega. Poção de teleporte pro Inferno. E procurar uma Forja do Inferno. Que, tipo, não deve ser uma coisa super difícil de se conseguir. Muito pelo contrário, deve estar aqui em algum local. No meio desse inferno. Eita, olha quanto... Olha a quantidade de Red Devil que tem, cara. Meu Deus. A quantidade de Red Devil que tem no Fargos é um absurdo, cara. Tá, vamos lá. Fornalha do Inferno. Tem que achar uma. Vambora. E tudo isso pra gente fazer o Crucible of Cosmos. Cara, devia... Eu meio que me perco, porque eu nunca faço essas coisas no começo do Fargos. E isso me pouparia um tempão depois, né? Eu sempre deixo pra craftar tudo de uma vez lá no final. Porque meio que a gente tem a benção no Magic Storage, né? Então, o Magic Storage meio que faz a boa pra nós, né? Tá aqui. Beleza? Beleza. Ô, caramba. Show! Temos, então, o Crucible of... Não, ainda não. Agora sim, vamos lá pro... Crucible of Cosmos. Que agora falta esse monte de coisa aí. Vamos lá. Falta isso aqui. Eu tenho Autohammer. Eu tenho. Moedor de carne. Eu não sei se eu tenho. Esses aqui dá pra comprar. Esse aqui eu tenho. Beleza. Forja Adamantina eu tenho. Beleza. Vamos lá. Jogo todos esses aqui pra dentro. Vamos lá então. Tá me faltando, então, a Mithril eu tenho, estante eu tenho. Qualquer estante de madeira? Qualquer estante, ok. Eu tenho. Beleza? Beleza. Me falta o moedor de carne, caldeira steampunk. Tá, beleza, tudo fácil. Tudo bem de boa de conseguir. Vamos lá. Steampunk, vamos lá. Você me vende o moedor de carne? Me diz que sim. Obviamente que não, né? Mas beleza, com esse carinha aqui eu acho que eu consigo comprar. Com Advanced Furniture, consigo. Ok. São esses, né? A princípio sim, vamos lá. Vamos ver se são esses os últimos ingredientes. Pro nosso... Ah, ok, Luminita. Faltou Luminita.
Ah, tá. Claro que eu não vou conseguir porque eu preciso do. Caramba, preciso do manipulador antigo que tá aqui. Manipulador antigo. Ok, aí eu preciso de luminita. Tudo que eu tenho, eu vou fazer luminita. Beleza, agora sim. Tira o manipulador antigo, volta pra cá. E vamos fazer então o Crucible of Cosmos. Não dá porque. Porque eu preciso de um altar demoníaco. Consigo fazer um altar de um demon altar? Não consigo porque eu preciso de um altar demon. Meu Deus. Tá, deixa eu pegar aqui meu altar. Não dá para fazer porque eu preciso. Tá, vamos lá. Vamos com calma. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui demonite. Demonita, não dá pra pegar demonita porque eu preciso derrotar um boss que drop demonita, porque eu vendi toda a minha demonita. Certo? Certo. Mutante. Oh, 10 minutos de crafting. Gameplays intensas. Tá, cadê ele? Beleza, foi. Foi. Ok, luminita e crimtang. Beleza. Ok. Demonita. Ok. Uma sombra. Não, é. Cadê? Aqui. E vamos lá então pro Carmin. Let's go. Rapidão. Vambora. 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 Beleza, chegamos no Carmin. Oh, caramba. Vamos lá, o Crucible of Cosmos é importante, tá? Então vai valer a pena todo o esforço pra craftar esse maluco aí. Vambora, ô caramba. Beleza. Cheguei aqui. Show, agora sim, Crucible of Cosmos. Finalmente, Crucible of Cosmos é esse cara aqui muito louco, tá? Uau, foi complicado, mas com Crucible of Cosmos nós conseguimos fazer muita coisa mesmo. A partir desse momento nós conseguimos fundir os encantamentos. Pois é, eu consigo, por exemplo, fazer as forces, né? Que são essas aqui, que é a fusão dos encantamentos que eu preciso do Crucible of Cosmos. Mas não só ele, eu consigo fazer um encantamento que eu vou precisar para esse momento do jogo. Aliás, ó, peraí, eu tenho esse aqui. Eu tenho. O Dimitri eu não tenho, nem o Titânio. Mas eu tenho esses dois aqui, tenho três, né? Daqui a pouco eu consigo fazer, por exemplo, o Force of Earth, né? Mas eu não vou atrás de craftar esses encantamentos, tirando um, né? Que é, por exemplo, o Stardust Enchantment, que é esse cara aqui. Que não é muito difícil de fazer. Bom, eu preciso fazer, por exemplo, preciso fazer. Preciso primeiro pegar. Cadê? Ali em cima. Opa! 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 Isso, beleza. Eu preciso primeiro comprar fragmento de pó das estrelas. Caro pra caramba. Tem um dinheiro aqui? Moeda. Tá, tem um dinheirinho aqui. Vamos lá. Aqui, compra isso aqui. Beleza. Vou comprar. Vanilla Treasure Bags. Bolsa do Moonlord. Vou comprar duas e vou tentar abrir uma. Vamos ver se vem coisa boa. Ira das Estrelas. Ah, é, a gente pode fazer a Zenith, né? Vou fazer a Zenith. Calma, pessoal. Vou fazer a Zenith nesse episódio também, tá? Relaxem, eu vou fazer a Zenith também. Vamos lá. Eu preciso fazer um cajado arco-íris. Beleza. Show. É cajado arco-íris? Isso, cajado de cristal arco-íris, ok? Eu preciso fazer então a armadura de pó das estrelas. Então vamos lá. Pó das estrelas. Vamos então fazer a armadura de pó das estrelas. E também. Opa! Eu quero fazer o cajado do dragão de pó das estrelas. E com isso a gente já consegue fazer o Stardust Enchantment. Meus amigos, o que que esse encantamento faz? Vocês devem estar se perguntando. E por que eu queria tanto fazer esse cara?
Bom, simplesmente quando você tem esse cara equipado, você pode fazer isso aqui. Zawardo! Exatamente, a gente consegue paralisar o tempo e se mover por cerca de 5 segundos. Conseguimos fazer o Zawardo, pessoal. Vamos lá, então. Outra coisa que quero fazer. Zenith. O pessoal me pede pra fazer a Zenith. Vamos lá, então, fazer a Zenith. Não é difícil fazer a Zenith, tá, pessoal? Preciso, por exemplo, espada encantada. Cadê? Espada encantada. Eu consigo craftar ela, né? Com caixote dourado. Ou com uma lâmina de gelo na bola de cristal. Ou com 5 caixotes de titânio. Tá, não lembro quem me dropa esses caixotes. Mas vamos lá, vamos por partes. Espada curta de cobre. Ok. De boas. Vamos lá. Zenith. Certo? Vamos lá. Espada espinho. Espada gato. Tá, vamos lá. Vamos começar com a lâmina de terra. Qual que nome é? Lâmina... Cadê? Peraí. Excalibur. Excalibur, eu preciso dela. Isso. Verdadeira Excalibur, eu preciso de Chlorophyte. E nessa aqui eu preciso da lâmina da noite. Noite. A lâmina da noite tá me faltando praticamente tudo, né? Mas sem problemas. Vamos lá. Pô, chatão achar isso aqui, hein? Mas beleza, achei a muramassa. Vamos lá, então, voltar. E é isso aí. Nossa, fiquei um tempinho ali na dungeon, né? Mas beleza, lâmina da noite. Cadê? Pera aí. Noite. Beleza. Show. Agora, vamos lá. Verdadeira. Temos essas duas verdadeiras lâminas, né? Essa aqui eu preciso de alma da força, que é relativamente fácil de se conseguir. Vamos lá, então, cadê? Vanilla Treasures, Alma da Força. Aguardou o dinheiro. Cara, eu odeio esse negócio de ficar guardando dinheiro. Vamos lá, moeda. Começar a favoritar as moedas, que daí não guarda mais. Beleza. De força. Show. Beleza. Vamos lá, então. Verdadeira lâmina da noite. Agora só falta fazer a... verdadeiro Excalibur. E eu preciso de Chlorophyte, né? E eu tenho pouca. Então, vamos lá pegar Chlorophyte. Belezinha. Chlorophyte na mão. Vamos lá, então, fazer a verdadeira Excalibur. E a Lâmina da Terra. Ok. Próximo passo para Zenith. Vamos lá. Precisamos da Espada Gato. Que é fácil de fazer, Mestre das Abelhas, que também é fácil de se conseguir. Vamos lá, então. Espada Gato, é só eu pegar uma bolsa do Moonlord. Drop Changer. Opa, Drop Changer aqui. Uma bolsa do Moonlord e uma bolsa da Abelha Rainha. Ok? Belezinha. Então, só fazer então uma Espada Gato. E a Mestre MX, não, Mestre das Abelhas. Beleza, agora vamos lá. A última espada que falta pra Zenith é a Espada Encantada. Ah, tem Espada Espinho também, que né, também é super fácil de se conseguir. É só eu vir aqui, comprar uma bolsa de Tesouro da Plantera. E beleza, estamos aí com a de Espinho. Beleza? Beleza. Agora, pra Zenith, a gente vai precisar da Espada Encantada, que eu preciso de caixotes de Mithril. Agora, não lembro quem dropa caixote de Mithril. Eu não lembro se era o Golem. Eu acho que era o Golem que dropava caixote de Mithril, não era? Eu acho que era ele. Deixa eu dar uma olhada aqui. Cadê? Pera aí. Calma lá. Deixa eu... É que dropa só do boss, né, cara? Dropa só do boss. Então, vem cá. Pré-hard mode, não, hard mode. Cadê Golem? Deixa eu só pra ter certeza que é ele mesmo, né? Vamos lá, invoca um Golem. Beleza. A pior que ele tá potente, cara, ainda. Eu não tô tão forte assim.
Mas beleza, vamos lá. Eu não tô tão forte como achei que eu estaria. Ou! Oh, ele vai me matar, cara. Ô, louco, cadê a enfermeira? Calma lá. Beleza, me curei. Ô, louco, meu, tá batendo muito golem. Calma lá, calma lá. Não, usa esse aqui, usa esse aqui. Meu Deus. É que o golem tá enraged também, né? Tem essa. Beleza. Ah, eu precisava usar o Arudo de novo. Ele tá se curando muito, cara. Para! Cadê ele? Aí. Vamos ver. Olha o dano no Zawardo. vamos lá, golem. Morre aí, pelo amor de Deus. Aí, foi. É ele que dropa? É ele que dropa. Nice. Tá, foi complicado, mas deu certo. Vamos então tacar tudo pra dentro. E encantada. Ok. E por último, a Zenith. Vamos lá, ela tá mostrando aqui mais de 1k de DPS, né? E a princípio, ela não tá muito diferente da Zenith como a gente conhece. Ela tem um alcance infinito ainda, tá normal. Certo? Vamos dar uma olhada no que diz aqui? Vastamente reduzido o hit rate. Isso aumenta depois de derrotar o Eridanus, o Abomination e o Mutante. Além disso, ela perdeu a habilidade especial de ignorar frames de invencibilidade. Eu quero mostrar pra vocês o tanto que isso impacta. E pra isso, eu vou precisar fazer uma armadura nova, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo fazer armadura solar, né? É, eu acho que não, porque não tenho mais nenhum... Cadê? Deixa eu pegar aqui dois. Eu tenho mais nada aqui de Luminita, né? Então, vamos lá. Ó, oh, roupa do Whole Horse, praticamente. Vamos usar ela. Beleza, vou usar até o chapéuzinho aqui, não. Chapéuzinho não, porque ele perde a característica do personagem. Mas, enfim. Vamos lá. Cadê... Pera, deixa eu tirar essa chuva aqui. Cadê? Cancela a chuva. Ok. Vamos aproximar aqui, eu quero mostrar pra vocês. Vamos lá, cadê? Deixa eu fazer então aqui umas barras de Luminita. O que é isso aqui? Luminescência. Aumenta a velocidade de movimento e aceleração. Ué. Não lembro disso aqui. Tudo bem. Vamos lá, deixa eu fazer aqui então a solar. Cadê? Não, é sol, né? Não é solar, é sol. Arma, é a chamas do sol, né? Que é uma armadura melee. Super poderosa, nós já sabemos. As asas do sol, que das melhores asas do jogo, né? Vou colocar ela até no lugar aqui. Que ela é não é melhor que a asa de estrela, mas ela é mais bonita, mil vezes. Então temos aqui super armadura solar, 317 de dano. Zenith. Será que nós ficamos muito mais fortes? Será que nós conseguimos derrotar o golem com muito mais facilidade? Eu não sei. Vamos testar? Ah, tô com tanto dash agora que eu não consigo ativar o dash do Shinobi, né? Vamos lá. Oh, não. Você não, pelo amor de Deus. Você. Golem. Vamos ver se a gente consegue derrotar ele com muito mais facilidade. Vamos lá. O DPS continua um absurdo, mas ela não consegue solar tudo mais. Esse é o ponto. Ela continua forte para um caramba, né? Olha só, como vocês podem ver, a Zenith ainda tá potente. Mas ela não sola mais tudo, tá? Inclusive no Zawarudo mesmo. Olha só, vamos ver se ela no Zawarudo dá muito dano. Bum! Ah, ela, é, no Zawarudo ela foi bem nerfadinha. Ela, antes ela derretia tudo no Zawarudo, agora ela não dá mais dano no Zawarudo praticamente. Mas beleza. Como vocês podem ver, a batalha foi bem mais fácil, né? Obviamente. Mas a Zenith, ela já derreteu mais, entendeu?
ela já foi mais forte. Dá pra gente deixar ela mais forte ainda, tá? Mas ela já foi mais potente. Ela foi nerfada, principalmente na questão do frame de invencibilidade. Mas ela ainda tá utilizável, tá? Ela não ficou horrível, meu Deus do céu. Não dá pra utilizar mais a Zenith, tá? Não, dá pra usar sim. Divino. Ok, tá bom. Então é, não é aquela coisa que o pessoal falou que é horrorosa e tudo mais. Não, dá pra usar a Zenith ainda, mas ela realmente tá bem nerfadinha. Bom, temos outra coisa pra gente fazer aqui, duas coisas pra gente fazer. Que são as Souls. A Berserker Soul e a Colossus Soul. São as duas coisas que a gente tem que fazer no próximo episódio. Porque nesse episódio que eu vou terminando por aqui, beleza, pessoal? Então, no próximo episódio nós temos aqui a Berserker Soul e a Colossus Soul pra gente fazer e ficar poderosões aí pra enfrentar os campeões. E é isso aí. Muito obrigado a todos de coração por terem assistido o vídeo aqui. Um abraço a todos e é isso aí, pessoal. Valeu! Falou!